voltei, tudo bem com vocês? Gente, resolvi fazer um vlog de final de semana para vocês. Estou saindo do trabalho agora. Agora estou aqui esperando o sinal abrir para mim poder ir para casa e quero mostrar o meu final de semana. Quero que vocês acompanhem junto comigo. Bora lá! Gente, o Brasil que eu quero é que um dia os prefeitos da minha cidade asfalte minha rua. Desde quando eu nasci que minha rua é desse jeito. Então, gente, prefeitos de minha cidade, asfalta minha rua. Gente, cheguei em my house. Eu acho que a gripe tá querendo me pegar. Só acho. Mas vamos seguindo o bonde. Tirar este reboco maravilhoso que tá aqui na minha cara. Gente, eu usei lenço demaquilante pra automaquiagem, tipo assim, não sei se eu sou a única pessoa no mundo, mas eu não gostei e voltei pros meus lencinhos bumbum de neném. Eu achei mais, caso que eu uso sempre partido, né? Eu sou uma economista. E o outro não dava pra me tirar, não fazia pra mim, não fazia a mesma função que esse faz. Então, voltei pra esse e vou continuar nesse, porque eu gostei foi desse. Tirar a maquiagem agora, que eu tô cansada. Hoje é sexta-feira. Vou usar o maquiagem da Nivea. Bora lá, tirar tudo isso. Vocês, espero muito que sim. Ontem, gente, eu dormi um pouco tarde. Eu tava com tanta falta de coragem de gravar que eu não mostrei pra vocês. E acordei agora, são 7h20. Acordei cedo hoje porque nós vamos pra roça. Levar vocês pro mato comigo. Assim, meu povo, eu gosto de ir pro mato, eu gosto de ver bicho, gosto de terra de chão. E eu quero levar junto vocês comigo. Tô aqui arrumando algumas coisas pra levar necessário, protetor solar, né? Porque tem que proteger essa cara, né, minha gente? E é isso, vou mostrando tudinho pra vocês. Estamos aqui na natureza. Vamos tirar da girina. Plantaçãozinha de macaxeira. E agora vamos tirar umas tangerinas.
besta é assim, não pode ver cavalo. Não dá conta nem dele, que ela é contra o cavalo, gente. Meu povo, resolvi fazer arte hoje. Bordado aqui, que é a borboleta, aqui o começo de uma rosa. Quando ficar pronto eu mostro pra vocês. Aqui é a bagunça de linha, minha. Vocês sabem fazer ponto cruz? Comenta aqui embaixo. Estamos se virando aqui. Acho que vai dar certo, hein? O que vocês acham? Minha caipira. Feijãozinho. Arroz. Quiabinho frito. Não viu preto não, né? Salada. Uma saladinha. Tudo no jeito da roça, feito no fogão a lenha, tá, gente? Ah, pra casa. Chegar em casa, muita poeira, muito buraco na estrada, mas a gente gosta de aventura, né? A gente gosta de aventura, a gente gosta de adrenalina, a gente vai, né? Mas chegamos bem, esse cabelo tá duro de poeira, de terra, vamos dar um jeito nele daqui a pouco, né? Porque não dá pra ficar assim desse jeito. Oi, gente, já tomei meu banhozinho, já lavei meu cabelinho de piaçaba inchada. Tava só o ó do borogodó, agora já tá mais leve, leve, né? Já tá mais levinho, hein? Cheiroso, cheiroso. Usei este shampoo e o condicionador da linha Matte. Da O Boticário. Falou Boticário, a gente já sabe que falou de cheiro muito bom, né, minha gente? Esse aqui é o Patrulha do Frizz. Blinda o frizz contra a umidade por até 2 dias. Óleo de abacate e creatina. Tô fazendo uns testezinhos nele. Vem um kit. É o shampoo, condicionador. Aí vem a máscara num tubinho tipo de alumínio, não sei muito bem. E ainda tem um reparadorzinho de pontas. Vou fazer uma resenha mais detalhadinha pra vocês, um experimentando, só sei dizer que só de passar o shampoo ele já fica bem levinho, o cabelo já fica bem macio, e passando só o só usando shampoo e condicionador, e só passando o shampoo e condicionador já fica bem macio, bem sedosinho, meu cabelo é ondulado, né, um do lado e um do outro, já mostrei pra vocês e... Gente, fica super macio. E foi isso, gente. Meu final de semana. Espero que vocês tenham gostado. Não deu pra gravar muita coisa, né? Mas espero que vocês tenham curtido um pouquinho aí. É muito bom, gente, sair um pouco, assim, pra um lugar puro. Ver coisas novas, coisas diferentes, né? Sair um pouco do barulho da cidade. É muito bom também. Amanhã começa tudo de novo, né, minha gente? A labuta do trabalho, mas vida que segue, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece do gostei, do nosso joinha, de se inscrever no canal e assistir os outros vídeos que tem por aí. Um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.